Olá amigos, no vídeo de hoje eu trago para vocês a linha de bolsas Compact da Sumax. São diversos modelos e opções para vocês e essa é uma linha produzida com alta qualidade em matéria-prima e componentes. Construída sobre um rigoroso processo de confecção com costuras reforçadas, alças especiais. Os modelos contam com bolsos inteligentes, são diversas opções de bolsos. Nós temos modelos com capa de chuva especiais para proteção de seus equipamentos. Todos eles especialmente desenvolvidos para você pescador, para você armazenar, para você transportar e para você ter todo o seu equipamento de pesca de forma inteligente e prática, bem distribuído, organizado e seguro. Essas bolsas são ideais para você que procura algo compacto, prático, que facilita o transporte e vai facilitar muito a sua pescaria. Conheça a nossa linha completa de bolsas em nosso site e nos visite nas redes sociais.